Alunos e alunas do Estratégia Concursos, professor Emerson Bruno ao vivo com todos vocês nesse domingão mais do que especial. O professor está devidamente paramentado, vocês estão vendo, né? Camisa do galão da massa, sobre a proteção do galão da massa, justamente para a conexão não cair e demorar demais para voltar. Entenderam? Entendeu? Mas enfim, bora lá, daqui a pouco o pessoal começa. Ah, quem que tá aí primeiro no Brasileirão? Isso aí é igual quando você começa a corrigir gabarito. Sabe quando você acha que faz uma boa prova? Aí você começa a corrigir o gabarito. Aí, você, aí no início você começa a acertar tudo. Só que aí vai passando o tempo, ao longo do gabarito, o que, que vai acontecendo, gente? Você tem ali justamente a realidade a realidade se impõe, e não é dessa vez que eu vou ficar em primeiro ou que eu vou classificar e coisas do tipo, tá? Mas enfim, qualquer coincidência com a realidade é mera coincidência. O professor tá aqui para resolver ao vivo, eu nem vi as questões ainda, tá? Nós vamos resolver ao vivo todas as questões de direito constitucional. Deu um sinal aí, gente, no chat aí, ó. Galera, né, não se manifesta, a Rita de Cássia está presente aqui, Fábio Gonçalves, Fernando Macena Soares, Milena, a Thaíse Keitiele, bora lá, bora resolver. Estou ao vivo com todos vocês, com todos os conterrâneos aí de Minas Gerais, para a gente resolver as questões de direito constitucional. E já falo, tá? Aquela questão da lei de introdução às normas do direito brasileiro, do decreto-lei. Totalmente anulada. Faltou a opção 5, eles esqueceram de colocar a afirmativa 5, tá? Então não faz o menor sentido né, essa questão prosperar. Ela vai ser, ela vai ser anulada, né? O Pedro Vieira aqui, eu é, quero o meu engradado de cerveja. É só encontrar o professor lá no Zé da Onça, no Mercado Central, que a gente conversa a respeito dessa cerveja, né? No sábado à tarde, de preferência. Beleza? Ó, o Pedro Vieira, o John Batista, hoje tem galo, é isso aí, ó. Rita de Cássia, todo mundo aqui, ó. Bora lá, gente. Bora corrigir essas questões aí, ó. É, da, do concurso de vocês, Polícia Militar de Minas Gerais, Noções de Direito e Direitos Humanos, né? Direitos Humanos está com a Lilian, Mas bora lá, ó, bora a questão de número 31. Eu nem vi as questões ainda, tá? Nós vamos resolver aqui, ó, ao vivo, todas essas questões. 31. A Constituição da República Federativa do Brasil, promulgada no dia 5 de outubro de 1988, também conhecida como Constituição, Cidad Constituição cidadã, é a sétima adotada no país e prevê uma expressa abertura internacional. Gente, historinha, historinha para boi dormir aqui, ó. O importante é você perceber o finalzinho aqui. Olha o que, que a gente tem né, de pergunta mesmo. Ó. Bem tranquila essa questão, já dá para ver. Ó. Analise os itens abaixo quanto aos princípios utilizados pelo Brasil para reger-se em suas relações internacionais. E ao final, responda o que se pede. Aí, gente, ó, afirmativa 1. Prevalência dos direitos humanos é princípio do Brasil nas suas relações internacionais. É sim, professor. Artigo 4, inciso 2. Então, um está correto. Intervenção federal. Gente, intervenção federal? Princípio das relações internacionais? Nada a ver. A não intervenção. Artigo 4, inciso 4 da CF88, não intervenção, é um dos princípios do Brasil nas relações internacionais. Então a afirmativa de número 2, completamente errada. E a afirmativa de número 3, professor: cooperação entre os povos para o progresso da humanidade? Não, aqui está cooperação entre os povos indígenas. Então está diferente do artigo 4º, inciso 9. O princípio das relações internacionais correto é a cooperação entre os povos para o progresso da humanidade. Então 3 está errada. E concessão de asilo político, certinho, é o artigo 4º, inciso 10. Então, ó, afirmativa 1 está correta, afirmativa 4 está correta. Qual é a resposta da questão? Questão de número 31, ó. Vamos fazendo esse gabarito ao vivo aqui. Eu nem passei o gabarito para pessoal do Estratégia ainda, tá? Eu tô fazendo ao vivo com todos vocês aqui, ó. 31. A resposta vai ser justamente, né? Estão corretas ali 1 e 4. Resposta, letra D de da, dado. Letra de D de galo doido. Ó, o galo doido aí, ó, falando para você que é justamente letra D. Beleza? Bora lá. Bora tratar da próxima questão. Ah, professor, mas antes, ó, relembra para a gente, eu vou aproveitar aqui, gente, ó porque muita gente vai fazer outros concursos aí em Minas Gerais também, né? E aquilo que eu falei na revisão de véspera: ó, sempre tem uma questão de princípios fundamentais? Sempre tem. É artigo 1 versus artigo 3 versus artigo 4, que são os princípios das relações internacionais. Quais são todos os princípios? Independência nacional. Prevalência dos direitos humanos, autodeterminação dos povos, não intervenção, igualdade entre os Estados, defesa da paz, solução pacífica dos conflitos, repúdio ao terrorismo e ao racismo, cooperação entre os povos para o progresso da humanidade e a concessão de asilo político. E ainda lembra do parágrafo único, né? O Brasil buscará a integração. Política, econômica, social e cultural dos povos da América Latina para a formação de uma comunidade latino-americana de nações. Tinha como errar essa questão? Mas sim a um do direito constitucional, né? Então, questão de número 31, resposta letra D de dado, tá? Bora lá, 32. Assinale a alternativa incorreta quanto ao previsto na Constituição da República Federativa do Brasil nos termos do artigo 42 que fala justamente dos servidores militares, é o artigo 42 da CF-88. Bora lá, bora resolver essa questão aqui, ó. Em razão da atividade militar, não se aplica aos policiais militares e aos bombeiros militares a acumulação de cargos previstas no artigo 37, inciso 16 da Constituição da República Federativa do Brasil de 1988. Gente não se aplica se aplica Peraí, aí professor então eu tenho as mesmas opções de acumulação as mesmas opções de acumulação então o 37 inciso 16 né da CF-88 por exemplo a linha C que fala de dois cargos e empregos na área da saúde eu posso ser tenente médico por exemplo né da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais no âmbito da PM e no Hospital João 23. Em Belo Horizonte, no âmbito do estado de Minas Gerais, entenderam? Então eu posso acumular um cargo de médico no estado com um cargo de médico na polícia militar? Claro que posso, mostrando que existe essa aplicabilidade sim. Tá? Então, ó, a afirmativa incorreta é justamente essa afirmativa aqui, ó. Em razão da atividade militar, não se aplica aos policiais militares e aos bombeiros militares, né? A, o disposto no artigo 37, inciso 16 da CF 88, se aplica sim, tá? Basta lembrar justamente as hipóteses de acumulação. Então a incorreção da questão está justamente aí, nada a ver, né? Essa afirmativa da letra A. É só você observar lá o artigo 42 que não tem nenhum tipo de disposição nesse sentido. São instituições militares dos estados, do Distrito Federal e dos territórios, as polícias militares e os corpos de bombeiros militares. Certinho, né? Eu tenho essas instituições militares aqui no âmbito do respectivo estado. Policia, policiais militares e corpos de bombeiros militares são instituições organizadas com base na hierarquia e na disciplina. Sim. Eu tenho o primado das organizações né, é, militares, hierarquia e disciplina, seja na PM de Minas Gerais, seja em qualquer outra polícia militar, Corpo de Bombeiros Militar, Forças Armadas, eu sempre vou encontrar justamente né, o primado da hierarquia e da disciplina. Lei estadual específica disporá sobre o ingresso nas polícias militares e Corpos de Bombeiros Militares. Sim, eu tenho justamente essas leis específicas, né, dispondo, por quê? Porque eu aplico o artigo 142. O artigo 42 da CF 88 ele remete ao 142, entenderam? E obviamente, quando eu falo de ingresso nas Forças Armadas, organização das Forças Armadas, eu não tenho leis específicas dispondo a respeito né, da carreira no âmbito das Forças Armadas, o mesmo vai acontecer. No âmbito das polícias militares, os corpos de bombeiros militares. Gente, dava para resolver aqui pelo artigo 144 também. O que o artigo 144, parágrafo 7 da Constituição nos diz? Aí ele fala justamente que eu preciso de ter lei específica para organizar as instituições de segurança pública. Pois é, professor, mas foi isso que me gerou dúvida, porque o enunciado ele está focando no artigo 42. Sim, você até poderia ter. Né? Essa, essa questão aí, né, do, esse, essa dúvida, tendo em vista a delimitação do 42. Mas, gente, indiretamente, o 42 leva para o 142, entenderam? E todas essas questões aí ó, estão previstas no 142 parágrafo segundo, parágrafo terceiro. Então as disposições que organizam as Forças Armadas são aplicadas também às corporações militares dos estados, do Distrito Federal e dos territórios. Então qual que é a resposta mais correta? Opa, diante, né, da questão aí, ó, a resposta é realmente a letra A, beleza? Então, ó, 32 resposta Letra A. Em razão da atividade militar, não se aplica aos policiais militares e aos bombeiros militares a acumulação de cargos previstas no artigo 37. Não, eu posso acumular. O exemplo que eu dei lá do médico, ele é patente né, com relação a isso. Tranquilo? Então, ó, 32A. Para você que está fazendo o gabarito junto comigo na hora aí, ó, 31 letra D, 32A. Letra A. Bora lá, professor. Bora para a questão de número 33. O artigo 37 da Constituição da República Federativa do Brasil de 88 prevê diversas disposições relacionadas à administração pública, aí incluída a administração dos estados e do Distrito Federal. Quanto ao tema, analise a assertiva abaixo e responda o que se pede. Vamos lá, ó. Afirmativa 1. O prazo de validade do concurso será de até dois anos, prov uma vez por igual período correta afirmativa onde que está isso professor? é o artigo 37 inciso 3 o prazo de validade dos concursos públicos é de até até dois anos prorrogável por igual período certinha a afirmativa o prazo de validade do concurso público será de até dois anos prorrogável uma vez por igual período o artigo 37 Inciso 3 da CF 88. Show! Afirmativa 2. A administração pública obedecerá aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Gente, massinha zero, né? Do direito constitucional e do direito administrativo. Limpe. Quais são os princípios explícitos na Constituição e que regem a administração pública? Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, eficiência. Então aqui, ó, cobraram o clássico LIMPE da administração pública, né? A administração pública tem que obedecer ao LIMPE. A afirmativa 2 está correta. Letra, aliás, letra. A afirmativa 3 é garantido ao servidor militar o direito à livre associação sindical. Gente, vocês que estudam para corporações militares. Militar pode fazer greve? Militar pode se associar sindicalmente? Não. Ao militar é vedada a sindicalização e a greve. Então eu não posso. Quem pode ter isso é servidor público civil. O servidor público civil pode ter sindicalização, o servidor público civil pode fazer greve. É só lembrar, ó, artigo 37, inciso 6, artigo 37, inciso 7 da CF 88. Então a afirmativa ela está incorreta. Não é garantido ao servidor militar, mas ao servidor civil. O direito à livre associação sindical. Artigo 37, inciso 6, a afirmativa 3 está incorreta. É vedada a vinculação ou equiparação de qualquer espécie remuneratórias para efeito de remuneração do pessoal do serviço público. Sim, certinho. É o artigo 37 da CF88, inciso 13. Ó, inclusive um clássico, tá? Impressionante como é que cai esse 37, inciso 13, aqui, ó é vedada a vinculação ou equiparação de quaisquer espécies remuneratórias para efeitos de remuneração né, do pessoal do serviço público. Então, ó, a afirmativa está de acordo com o artigo 37, inciso 13, é vedada a vinculação ou equiparação de quaisquer espécies remuneratórias para efeito de remuneração de pessoal do serviço público. Então, vamos lá, 1 um correta, 2 correta, 3 errada, 4 correta. Então a resposta da questão de número 3, três, número 3, número 33, justamente letra C. 1, um, 2 e 4 estão corretas. Show de bola? Show de bola, professor. Tranquila também, né? Essa prova tá bem tranquilinha, tá? Bem literalidade do texto constitucional. Bora lá! Bora tratar justamente da questão de número 34, né? De acordo com o previsto na Constituição da República Federativa do Brasil de 1988, a respeito dos órgãos de segurança pública e suas atribuições, enumere a segunda coluna de acordo com a primeira. E ao final, responda o que se pede. Né? Então, aqui ó, já dá para perceber que tem a ver com o artigo 144. E, gente, sempre é uma característica de concursos para as carreiras policiais, tá? Você ter a questão do artigo 144, você ter a comparação dos órgãos de segurança pública com as suas respectivas competências, as respectivas atribuições. Se você for fazer qualquer outro concurso de carreira policial, pode dar atenção para isso aí, tá? Então, ó, vamos lá, vamos ver aqui, ó. Primeiro ali, ó. É, patrulhamento ostensivo das rodovias federais. Quem é que faz isso, obviamente, gente? PRF. Polícia Rodoviária Federal. Todo mundo já passou num posto da PRF, na BR-040, na 381, em alguma rodovia aí, em Minas Gerais, né? Então, obviamente, começa no 4. Então, ó, já eliminou a A, já eliminou a C. Beleza, tá? Vamos lá. Cabe a segurança dos estabelecimentos penais. Gente, Polícia Penal. Polícias Penais. Aí já matou a questão, professor, a resposta. É a letra D de dado, exatamente, né? Então, ó, 34 resposta, letra D de dado. Por quê? Porque é polícia penal na sequência ali, ó. A segurança dos estabelecimentos penais. Dentre outras, exerce as funções de polícia marítima, aeroportuária e de fronteiras. Falei na revisão de véspera para vocês. Polícia Federal. Quem é a nossa Polícia Aeroportuária Marítima de Fronteiras, a Polícia Federal, aqui é o artigo 144, primeiro, inciso 3 da CF-88, né? Então, Polícia Federal. Show. Além das atribuições definidas em lei, incumbe a execução de atividades de defesa civil, corpos de bombeiros militares, né? Então, obviamente, seis, ó. Então tá lá, seis. Depois vem. Cabe a polícia ostensiva e a preservação da ordem pública. Gente, ainda falei, a gente enxerga uma rádio patrulha de longe, um policial militar também de longe. Por quê? Porque é o policiamento ostensivo, preventivo, para tentar evitar a prática criminosa né e nos dar aquela sensação de segurança pública, de incolumidade das pessoas e do patrimônio. Né? Então é uma questão bem tranquila aqui, Bem, show de bola aqui. Né? Então, eu tenho justamente essa é, polícia, a polícia militar, descrita aqui. Ressalvada a competência da União, são responsáveis pelas funções de polícia judiciária e apuração de infrações penais, exceto as militares. Artigo 144, parágrafo 4. Quem, gente? Polícia civil. De graça, né? Essa aí foi de graça, né? não tinha como. Você que se prepara para uma carreira policial, errar a questão de número 34. Pô, professor, eu errei. Faz parte, gente, tá? Tá começando muitas vezes, é? Enfim, faz parte. Garanto que não erra mais, tá? Então, ó. Bora lá, bora continuar a correção das questões aqui, ó. Mas até agora uma prova bem tranquila, porque é a literalidade do texto constitucional. Pois é, professor, eu não deu para ler todos os dispositivos da Constituição, mas o 144 você tinha que ter lido, né? 144 é obviamente uma questão de qualquer órgão de segurança pública, de qualquer concurso para órgãos da Segurança Pública. Beleza, professor. Questão de número 35. Ó, verdadeiro ou falso? Vamos lá. A Constituição da República Federativa do Brasil prevê que os, os estados organizarão sua justiça, aí incluída a justiça militar estadual, observando, em todo caso, os princípios estabelecidos na citada Constituição. Beleza. Considerando o que dispõe o texto constitucional, avalie as assertivas, assinalando V para as verdadeiras e F para as falsas. E ao final, responda o que se pede. Então vamos lá. Ó. A lei estadual poderá criar, mediante proposta do Tribunal de Justiça, a Justiça Militar Estadual, constituída em primeiro grau pelos juízes de direito e pelos conselhos de justiça, e em segundo grau pelo próprio Tribunal de Justiça ou por Tribunal de Justiça Militar nos estados, em que o efetivo militar seja superior a 20 mil. E não o 15 mil. Gente, eu falei na revisão para vocês. Eu falei, ó, eu não posso terminar essa revisão sem falar do artigo 125, parágrafo 3 da CF-88. E chamei a atenção, ó: só pode ter TJM se tiver mais de 20 mil militares, compondo ali Corpo de Bombeiros Militar e Polícia Militar. Então, quem assistiu à revisão de véspera pelo estratégia. Acertou a questão, né? Então, obviamente, a primeira afirmativa aí é uma afirmativa falsa. E só um detalhezinho, ó. tá tudo certo. Ele copiou e colou o 125, parágrafo terceiro. Só mudou o finalzinho. Olha como que tá tudo certo e só mudou o finalzinho. Olha aqui, ó, parágrafo terceiro do artigo 125 da CF-88. A lei estadual poderá criar, mediante proposta do Tribunal de Justiça, a justiça militar estadual. Constituída em primeiro grau pelos juízes de direito e pelos conselhos de justiça. E em segundo grau, pelo próprio Tribunal de Justiça ou por Tribunal de Justiça Militar, nos casos, né? Nos, nos estados em que o efetivo militar seja superior a 20 mil integrantes. Então, ela só trocou o número de integrantes ali para criar o TJM. Colocou 15 mil, mas é 20 mil. Minas Gerais é o exemplo. TJMMG. Galera que está em Belo Horizonte, sabe onde é que fica, né? Fica ali, ó, Rua Imores. Putz, agora me deu branco. É na esquina, o palácio lá do TJM, é na esquina do, da Hemores. Ah, esqueci. Pertinho da Afonso Pena. Ah, professor, mas eu tenho outras unidades da Justiça Militar Estadual em Belo Horizonte, sim, eu sei que eu tenho. Estou falando do Palácio, não, onde tem ali, vamos dizer assim, a sede, né? Do TJM, ah, né? No, em Belo Horizonte, tá? Gente, ó, o, Mo, o Moaldo Monteiro colocou uma palavra ali que eu não vou nem repetir, porque vai que a conexão cai e demora para voltar, né? Aí vocês ficam sem correção, tá? Gente, calma lá, não fica colocando essas palavras aí no chat, não, hein? Depois não diga que eu não avisei. O professor tá aqui todo paramentado nesse domingo, justamente para conexão não cruzeirar. Porque se ela cruzeira, ela cai e demora muito a voltar. Entenderam? Ah? ah, professor, mas nós somos líderes do campeonato, já falei. Isso é igual quando você pega gabarito de prova para corrigir. Aí você começa todo empolgado, porque você vai acertando aquelas matérias que você sabe, aí de repente começa a cair na classificação a cair na classificação a cair na classificação até chegar na zona de rebaixamento. Aí você fala, putz, estou na zona de rebaixamento de novo. Não que isso venha a acontecer. Ah, não que isso venha acontecer né e ó aproveitando vem o concurso do TJMG o próprio Moaldo tá falando aí ó um abraço para o Moaldo para o Henrique Seixas né o Vinícius Pereira o Led Zeppelin gostei da camisa o Led Zeppelin você gostou da camisa o professor Emerson Bruno tem um hobby eu adoro editar vídeos do consulados do galo inclusive tem um vídeo meu do Ronaldinho Gaúcho que é famoso outro da Bete Carvalho cantando o hino no Mineirão, que também é famoso também, tem quase 300 mil visualizações. Tudo é o prof que edita, tá? Sou eu que faço aquelas edições do canal do Consulados do Galo no YouTube. Você que é Led Zeppelin, digita aí no YouTube, Galo Zeppelin 2023. Você vai ver a obra de arte atleticana que o professor fez, juntando justamente Led Zeppelin e galão da massa. Beleza, Led Zeppelin. Vou joga aí, ó. Galo Zeppelin 2023. Todo mundo que tiver curioso depois vai aí no YouTube e joga Galo Zeppelin 2023, vocês vão ver a obra de arte que o professor faz nas horas vagas. Tem o Motorhead também, o Motorhead Atleticano, Led Zeppelin Atleticano, tá? Todo mundo é Atleticano, o Samuel Rosa tinha razão. Todo mundo é Atleticano, entendeu? Inclusive os professores, o Estratégia. todo mundo é Atleticano. Beleza? Então depois joga lá para você ver como que o Led Zeppelin também é atlética, tá? Vamos voltar para a prova aqui, ó. Igual a Bárbara Rodrigues comentou aqui, ó. Tá? Gente, vamos lá, vamos lá, vamos voltar aqui né, para a prova. Então, ó, questão de número 35. A primeira afirmativa está falsa. E a segunda afirmativa, professor? Compete à justiça militar e estadual processar e julgar os militares dos estados os crimes militares definidos em lei e as ações judiciais contra atos disciplinares militares, ressalvada a competência do júri quando a vítima for, né, quando a, vi... oh, já ia ler certo. Quando a vítima for civil, ressalvada a competência do júri, quando a vítima for civil, cabendo ao tribunal competente decidir sobre a perda do posto e da patente dos oficiais e da graduação dos praças. Falsa Aqui, ó, para quem né, quer conferir lá na Constituição, é o artigo 125, parágrafo 4. Quando a vítima é civil, eu falei isso na revisão de véspera também, tá? Quando a vítima é civil, então o militar matou um civil, competência do tribunal do júri. Eu avisei na revisão de véspera, gente. A afirmativa aqui, ó, ela está falsa. Tranquilo? Então ela está falsa. Ó. Compete à justiça militar estadual processar e julgar os militares dos estados. Ok. Nos crimes militares definidos em lei e as ações judiciais contra as disciplinares militares. Ok. Ressalvada a competência do júri quando a vítima for militar da ativa? Não. Ressalvada a competência do júri quando a vítima for civil. Cabendo ao tribunal competente decidir sobre a perda do posto, ok, e da patente dos oficiais e da graduação das praças. OK. Mas né, o meiozinho aí, ó, a meiuca tá incorreta, então até agora FF, tá? Ou seja, já achamos a resposta, ó, A resposta é a letra C, OK? Então, a questão de número 35, resposta Letra C, claramente a letra C vai ser aí a resposta, tá? Então, ó, FF e obviamente a outra tem que ser VV, ou não sei, né? Vai que anula a questão aqui, ó, vamos ver. Terceira afirmativa, tá? Lembrando que a segunda afirmativa é o artigo 125, parágrafo 4 da Constituição. Terceira afirmativa. Compete aos juízes de direito do juízo militar processar e julgar singularmente os crimes militares cometidos contra civis. E as ações judiciais contra atos disciplinares militares, cabendo ao Conselho de Justiça, sob a presidência de juíza de direito, processar e julgar os demais crimes militares. Professor, você falou na revisão de véspera. Gente, eu falei essa questão inteira. Porque eu falei, ó, estuda o artigo 125, parágrafo 3o, 4 e 5 E ainda esquematizei. Lembram lá? Da organização da justiça militar estadual? Então, quem assistiu à revisão de véspera. Do Estratégia, vai lembrar aí, ó. Então, verdadeira, agora foi o artigo 125, parágrafo 5º da CF-88. Beleza? Beleza. A competência dos tribunais será definida na Constituição do Estado, sendo a lei de organização e divisão judiciárias, né, de iniciativa do Tribunal de Justiça. Foi o único parágrafo que eu não falei, que é o parágrafo 1 tá? Aqui foi o artigo 125... Parágrafo 1 da CF 88. Beleza? Então a competência dos tribunais será definida na Constituição do Estado, sendo a Lei de Organização e Divisão Judiciárias de iniciativa do Tribunal de Justiça. Beleza, professor? Então a resposta da questão de número 5 é letra C. Exatamente. Ó, recapitulando aqui, ó. Até agora eu tô anotando aqui, ó. 31, letra D, 32, letra A. 33 letra C, 34 letra D de dado e 35 letra C, beleza? Então, ó, 31D, 32A, 33C, 34D, 35C, tá? C de Clube Atlético Mineiro, beleza? Achou que eu ia falar outra coisa, né? <laughs> tá claro. jamais. Não. Mas, enfim, né? O pessoal tá falando assim, nossa, mas esse professor é atleticano demais, é que vocês não viram a caneca de água do professor, ó. Aqui hoje tem jogo, gente. Tô lá, sabe aquele meme? Hoje tem jogo, não consigo mais trabalhar. Eu tô quase nesse nível, entendeu? Mas enfim, bora lá, bora continuar com a questão de número 36. Então, bora lá, 36. O capítulo da Constituição da República Federativa do Brasil de 88. Que trata das Forças Armadas, possui dispositivos e princípios aplicados nas Constituições Estaduais e que pautam as organizações militares estaduais de diversos estados da Federação. Assinale a alternativa correta quanto às normas constitucionais previstas para as Forças Armadas nos termos do artigo 142 e seguintes. Ó, isso aqui é como se fosse a segunda questão que a gente resolveu, porque o 42 da CF 88 não remete para o 142. Obviamente, o 142 remete para o 42. Então, ó, dica para o seu próximo concurso de carreira militar: Polícia Militar, Corpo de Bombeiros Militar. Não vá para a prova também sem estudar o 42 e, sobretudo, o 142. Ó, e, sinceramente, tá é o 142, parágrafo 2 e 142, parágrafo 3. São os pontos importantes que você deve dar atenção. No seu estudo do artigo 142, tá? Então, ó, vamos lá, vamos resolver mais essa questão aqui, ó. Ah, vamos lá, né? Ao militar são proibidas a sindicalização e a greve, sendo esta permitida somente de forma parcial, mantendo no mínimo 25% do efetivo em atividade. Gente, nada a ver, ó. vamos lá na Constituição Federal, é um dos parágrafos, acho que é o parágrafo 4 Aliás, parágrafo 4, não, é o inciso 4, se eu não me engano. Vamos lá aqui, ó. Artigo 142. Espera aí que o professor está chegando aqui, ó. Artigo 142 da CF 88. Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Tá? Parágrafo 3 E ó, é o inciso 4. Ao militar são proibidas a sindicalização e a greve. Ponto. Não tem essa história de 25%. Beleza? Então eu tenho justamente aí, né, a resposta como sendo não é. Aliás, eu tenho que procurar a correta, né? Letra A não é a correta. B. O militar com mais de 10 anos no serviço ativo pode estar filiado a partido político. Gente, militar não pode estar filiado. Falei na revisão de véspera também. Ao militar, né? O inciso 5. Ó, o militar, enquanto serviço ativo, não pode estar filiado a partidos políticos. O que, que o examinador tentou fazer aqui? Ó, te confundir com o artigo 14, parágrafo 8 o militar alistável com mais de 10 anos de serviço o militar alistável que não está em conscrição né não está em serviço militar obrigatório ou seja o militar alistável com mais de 10 anos de serviço ele pode se candidatar a mandato eletivo pode registrou a candidatura ele vai para o quadro de agregados da respectiva corporação enquanto está rolando a eleição e professor, foi eleito? Se ele foi eleito no ato da diplomação, ele vai para a inatividade. Professor, ele não foi eleito, não foi eleito, volta para a rua, volta para o serviço ativo na polícia militar, por exemplo. Entenderam? Tranquilo, tranquilo, professor. Não vou errar né, esse tipo de questão jamais aí. Então, ó, a letra B está incorreta. Mas a tentativa do examinador foi justamente essa. O militar em atividade que tomar posse em cargo ou emprego público civil permanente, ressalvada a hipótese prevista no artigo 37, inciso 16, a linha c, que é a acumulação, perderá o posto ou a patente. Gente, se é permanente, ele vai perder o posto ou a patente, tá? Ele é transferido para a reserva. Pera aí, professor? Então, onde que tá isso? É o inciso 2, ó. Eu acho que eu li na revisão de véspera também, ó. Parágrafo 3 ó. Os membros das Forças Armadas são denominados militares, aplicando-se-lhes, além das que vierem a ser fixadas em lei, as seguintes disposições. Aí olha o inciso 2. Artigo 142, parágrafo 3 Inciso 2. O militar em atividade que tomar posse em cargo ou emprego público civil permanente. Ressalvada a hipótese prevista no artigo 37, inciso 16 da linha C, que é a acumulação na área da saúde, aquele exemplo que eu dei, eu posso ser médico na Polícia Militar e médico no estado de Minas Gerais, lá no pronto-socorro né, de Belo Horizonte, por exemplo, tá, no João 23, enfim, né, será transferido para a reserva nos termos da lei. Sim, vai ser transferido para a reserva nos termos da lei, mas transferido para a reserva nos termos da lei. É a mesma coisa que falar que ele perderá o posto à patente? Não. Né? Qual que é a resposta, gente? Questão de número 36, resposta letra D de dado. Falei ainda para vocês, falei na revisão de véspera também, não caberá habeas corpus em relação às punições disciplinares militares. É o artigo 142, parágrafo 2. Olha aqui, ó não caberá a habeas corpus em relação às punições disciplinares militares, tá? Também falei essa questão inteira na revisão de véspera aqui pelo estratégia. Show de bola? Então a 36, a resposta letra D de dado. Aí olha só a 37, a 37 ela tá anulada, tá? Não tem nem que discutir, ela com certeza vai ser anulada. Porque não bastasse faltar uma afirmativa, a afirmativa que está faltando é a afirmativa da resposta. Tá? Porque olha aqui, ó, isso aqui é a Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, né? o Decreto-Lei 4.657, de 4 de setembro de 42. E vamos analisar as afirmativas ali. Ó. A primeira afirmativa: ninguém se escusa de cumprir a lei alegando que a não conhece. Verdadeiro. É o iniciozinho, é o artigo terceiro, se eu não me engano, da lei de introdução às normas do direito brasileiro. Mas tá certo, eu tenho certeza. Ó, isso aqui, a afirmativa 1, é corretíssima. E se eu não me engano, é o artigo terceiro da lei de introdução. Show? Show de bola, tá? Beleza. Aí vem dois. Quando a pessoa não tiver domicílio, considerar-se-á domiciliada no lugar da residência de seus genitores? Tem isso não, gente. É no seu lugar de residência ou onde se encontrar. Não tem essa coisa, não é lá na casa do seu pai, não é na casa da sua mãe, não tem nada a ver, não. Então, a 2 está totalmente incorreta. Ó, se eu não me engano, é o parágrafo 8 do artigo 7º, beleza? Aqui, ó, gente, eu tô tentando lembrar de cabeça, tá? Mas é o artigo 7º, se não for o 7 ó, ou é 7 parágrafo 8 ou é 8 parágrafo 7º, tá por ali tá na literalidade, tá estão copiando e colando a lei de introdução às normas do direito brasileiro. Depois confiram aí, ó, mas eu tenho quase certeza que é artigo 7º, parágrafo 8 da lei de introdução às normas do direito brasileiro. Se não for isso é o contrário, mas de qualquer forma, tá errada a afirmativa. OK? Tá errada a afirmativa. 3. As meras correções a texto de lei já em vigor consideram-se retificações da lei vigente falso é revogação revogação né se consideram lei nova desculpe tá as, né, as correções de texto consideram-se justamente o que lei nova também tá ali ó no iníciozinho da norma é artigo primeiro é um dos parágrafos do artigo primeiro agora não estou lembrando de cabeça qual que é o parágrafo mas é um dos parágrafos do artigo 1º ali. Beleza? Beleza. Aí vem a 4. A lei nova que estabeleça disposições gerais ou especiais a par das existentes não revoga nem modifica a lei anterior. Correto. Aqui é o artigo 2º. É um dos parágrafos do artigo 2º. Mas está correto. Então, olha só o que, que acontece aqui. Ó, tá? Eu tenho a 1 um correta, a 2 incorreta, a 3 incorreta, a 4 correta. Tem 1 um e 4 só? Não tem. Tem 1 um e 4 e 5. Cadê a 5? Quem estava fazendo a prova até colocou aqui, ó, cadê a 5? Pois é, tem que ser anulada. Anulada, entenderam? Ela tem que ser anulada. A questão tem que ser anulada. Não tem nem que ver. Essa aqui, ó, se não for anulada, hum, gente, é impossível não anularem essa questão. Beleza? Então, ó, ela vai ser anulada porque está faltando uma afirmativa e uma afirmativa que é importante, inclusive, para a resposta em si. Tranquilo? Então, 37 anulada. Pode colocar aí, pode contabilizar esse ponto aí para todo mundo, tá? Porque realmente ela está, né? Ela tem que ser anulada aqui. Show, professor! Bora para a questão de número 38. O que, que eu tenho na questão. De número 38, aqui, ó, tá? Beleza, ó, o que, que eu tenho aqui na questão de número 38? No que se refere aos direitos individuais e coletivos previstos no artigo 5 da CF 88, assinale a alternativa correta. Vamos lá. Ninguém será privado de direitos por motivo de crença religiosa ou de convicção filosófica ou política, podendo eximir-se de obrigação legal a todos imposta ou mesmo não cumprir a prestação alternativa em prol da liberdade de credo prevista na CF 88. Gente, você pode se recusar, você pode exercitar o seu direito à escusa de consciência, mas ele não é absoluto, ele não é incondicionado. Você tem que cumprir a prestação alternativa. A afirmativa está errada. Artigo 5o, inciso 8. Falei também. Artigo 5o, inciso 8 da CF 88. B. São invioláveis a intimidade, a vida privada, a honra e a imagem das pessoas. Assegurado ao ofendido o direito de revidar a violação da mesma forma sofrida. Isso tá na CF88, gente. Tá não, né? Artigo 5o, inciso 10 da não, né? Eu não tenho esse direito de revidar a violação sofrida né, da mesma forma. O que cabe, gente, é a indenização: indenização por dano material ou moral à imagem da pessoa. Beleza? Artigo 5, inciso 10. Criatividade do examinador aqui, ou do seu estagiário, né? ou falta de criatividade para fazer a questão. Então, artigo 5, inciso 10, letra B, está errada. C. A prisão de qualquer pessoa e o local onde se encontra serão comunicados ao defensor constituído, se existir, após o trâmite de ratificação do flagrante de delito. Gente, artigo 5o, inciso 63. Além de. Justa... Aliás, aqui é o 62, ó. Artigo 5o, inciso 62 da Constituição. Além né, da comunicação à pessoa da família, ou por ele indicada, o advogado e não, né? O defensor público, igual colocaram aqui, ó. é só a gente ir lá no artigo 5 Inciso 62, ó, a prisão de qualquer pessoa e o local onde se encontre serão comunicados imediatamente ao juiz competente e a pessoa da família do preso ou a pessoa por ele indicada. Né? Então, aqui, ó, incorreta. A afirmativa, né? Então eu não posso justamente marcar a letra C. Letra D, homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações nos termos da Constituição da República Federativa do Brasil de 88. Verdade. Um desses direitos é a livre manifestação do pensamento, sendo vedado anonimato. Artigo 5 inciso 1, em conjunto com o artigo 5 inciso 4. Resposta, letra D de dado. Então 38 Questão de número 38, D de, de dado vai ser justamente a resposta, né? Bora lá, bora para 39, se eu não me engano é a última, né? 39 é a última questão, porque 40 é direitos humanos com a Lilian, aí, tá? Então vamos lá, ó, questão de número 39. Quantas penas previstas no capítulo de direitos e deveres individuais e coletivos da Constituição da República Federativa do Brasil de 88, assinale a alternativa incorreta a lei regulará a individualização da pena e adotará, entre outras, as seguintes: privação ou restrição da liberdade, perda de bens, multa, prestação social alternativa, suspensão ou interdição de direitos. Certinho. Artigo 5º, inciso, tá? 46 da CF 88. Certinho. Depois vem B. Não haverá penas cruéis de caráter perpétuo, de trabalho de banimento ou de morte, salvo a última, em caso de guerra declarada, nos termos do artigo 84, inciso 19. Falei também, né? Artigo 5º, inciso 47. Certinha também, correta a afirmativa. C. As presidiárias serão asseguradas condições para que possam permanecer com seus filhos durante a primeira infância. Gente, durante o período de amamentação. A incorreta é a letra C. Então, a 39, a resposta, letra C, porque está em desacordo com o artigo 5 inciso 50. Vai lá, artigo 5 inciso 50, é durante o período de amamentação, não é durante a primeira infância. Beleza? Então, ó, a afirmativa está incorreta, é a letra C, 39 C de casa. D a pena será cumprida em estabelecimentos distintos de acordo com a natureza do delito, a idade e o sexo do apenado, é assegurado aos presos o respeito à integridade física e moral. Gente, artigo 5 inciso 48 e artigo 5º, inciso 49. Inclusive eu falei o 49 na revisão de véspera com todos vocês também, tá? Beleza? Então tá aí, ó, questão de número 39, letra C. Deixa eu pegar o papelzinho que eu anotei aqui, ó. 31, letra D de dado. 32 letra A, 33 letra C, 34 letra D de dado, 35C, 36D, 37 anulada, com certeza anulada, 38D de dado, 39C. Beleza? Repetindo, ó. D, 31D, 32A, 33C, 34D, 35C, 36D, 37 anulada, 38D de dado, 39C. Show de bola? Show de bola! Então tá aí, ó, questão, né? Prova de direito constitucional na literalidade da CF88. Quem acompanhou as aulas aqui do Estratégia, as minhas aulas no YouTube, certamente acertou as questões aí. Gente, valeu demais, né? Quem que vai entrar aqui, ó, se eu não me engano, é a Andréia, acho que ela já tá pronta lá para fazer justamente a correção, ó. Professor Andreia Belo chegou aqui, quando encerrar, já pode passar para ela aqui. Então, ó, um abraço para todos vocês e sigam aí ó, na correção do gabarito extraoficial. E quem vier para os lados aqui de Florianópolis traz doce de leite viçosa para o professor. Goiabada zélia de Ponte Nova, tá? Cachaça, da boa, obviamente, e aquele queijo tradicional professor quer esse pacotão aí, se você puder, tá? E aquele que é atleticano traz uma camisa do galo para o professor também, tá? Valeu demais, gente! Um abraço e até a nossa próxima empreitada aqui pelo Estratégia Concursos. Valeu, é sempre um prazer falar com os conterrâneos de Minas Gerais e Belo Horizonte. Valeu e tchau, tchau! Hello, pessoal! boa tarde para todo mundo aí, quem fez essa prova, quem conseguiu aí agilizar com as técnicas de leitura da teacher, eu estou vendo aqui ó, que tem algumas pessoas no chat comentando né, Juscelei, uh, Paulo, Breno, Augusto, Natália, Todos vocês que estão aí no chat, se tiverem dúvidas, coloca. A teacher vai aqui corrigir para vocês e vou mostrando onde você deveria ir, do jeito que eu expliquei na revisão, que você mata batendo o olho. Olha o enunciado, olha a questão e você vai direto lá na cara da resposta. Claro que não é tão simples assim, mas quem treinou bastante com as técnicas que eu fui explicando, conseguiu chegar lá. Eu vi que mais cedo tinha gente comentando assim: ó, ah, inglês, com as técnicas eu consegui achar, eu consegui achar. Que bom, fico feliz. Então vamos lá para nosso gabarito extraoficial. O primeiro texto. Você olhava aí, né? O, o título, como a Teacher falou, ah, quando a gente bate o olho no título, a gente já tem ideia, mais ou menos, né, do que é o assunto. Então a gente viu aqui que tem alguma coisa envolvendo polícia. A gente viu aqui, ó, gender parity strategy, alguma estratégia de alguma coisa que envolve o gênero. E aí você vê, né? Secretary Perry Department Peace Operations, bom, falou alguma coisa aqui, uma operação envolvendo, né? gêneros, estratégia, objetivos claros, o comitê, recrutando mulheres, policiais. Então, só por aqui, a gente já saberia que estão falando de mulheres, mulheres né, na divisão policial, identificar oportunidade para as mulheres dentro das carreiras policiais. Aí, a número 26 foi, considere as informações contidas no texto e assinale a alternativa correta. Então, ó, a primeira está dizendo que, não devem ser dadas oportunidades iguais para policiais mulheres. E o texto traz exatamente o contrário. Então não devem ser dadas, não. Devem ser dadas as mesmas oportunidades. Por isso que essa está errada. A letra B: temos que a divisão policial da ONU entende que policiais mulheres não devem participar das missões. É o contrário. Está dizendo que as mulheres devem participar das missões. E a letra D está dizendo que a ONU elaborou uma estratégia formal, só que não teve elaboração de estratégia formal exclusivamente em missões do campo. Então a gente percebe que por eliminação das outras e também comprovando, olha só o que está na C. A perspectiva de aumento do percentual de policiais mulheres na estrutura da UN, Police Division, se dará por meio de engajamento dos países membros. Exatamente. É o que tem aqui no texto quando a gente olha, que vai ter um engajamento e que vai ter essa aumento. Então, ó, uma estratégia de aumento aqui, ó, da UN recrutando que pelo menos 30 mulheres, mais de 35%. Então, os países de suporte. Então, gabarito letra C, confirmado no texto e também por eliminação das demais. Very good. Vamos para 27. Agora o texto, ó. FBI, ó. FBI Releases 2019 Crime Statistics. Essa daqui também bateu o olho no título do texto, ó. O FBI, alguma coisa envolvendo estatísticas criminais de 2019. E olha o que tem na primeira linha já de cara. For the third consecutive year, pelo terceiro ano consecutivo, há o número estimado de. Crimes violentos, e aí a gente tem a palavra violent crimes, dá para a gente entender. In the nation decreased. Na revisão de véspera, eu falei que quando alguma coisa aumenta, tem no texto o verbo increase, e que quando cai uma taxa, tem o verbo decrease. Então, estou dizendo que pelo terceiro ano consecutivo, essa taxa de crimes violentos caiu comparado com os anos anteriores. Em 2019, é, baixou um pouco, os crimes caíram para lá E está falando que declinou. Ainda bem, né? Então, vamos ver a questão. Considerando as informações trazidas pelo texto, assinale a alternativa correta. Olha só. Verifica-se que houve uma redução de crimes em 2019, comparando a 2018. Essa está certa, porque falou que foram três anos consecutivos. Então, significa que em 2019, reduziu que a gente tem os verbos quais? Declined, temos o verbo reduced, temos o verbo decreased na primeira linha. Então caiu. Aí na letra B diz que pelo terceiro ano de seguida a taxa de crimes aumentou. Então essa daqui tá totalmente errada, porque não é add ou grow, é decrease. A letra C. Houve um aumento criminal, errado também. Então a palavra aumento, aumento, B, e C, erradas. D, os crimes contra a propriedade aumentaram. Não está falando de crime contra a propriedade, está falando de crimes violentos. Então, com certeza, gabarito letra A. Também podemos confirmar que é a letra A no texto, porque a gente viu aqui, ó, que houve o quê? violent crimes decreased, caiu. Então olha só, down abaixou, declined, caiu. Então é isso, né? Com certeza os crimes foram reduzidos, caíram, gabarito, letra A. A próxima questão: colocar um, colocou, colocaram um texto aqui do, do time né, de vôlei e explorou aqui um ato racista que aconteceu, uma das jogadoras, né? Ela fez um gesto é, com o um olho fazendo uma crítica e foi considerado preconceito e ela foi multada. E além dela ter sido suspensa, a multa foi para a liga, para o time. Então, a gente percebe quando a gente dá uma olhada, ó. Jogadora foi suspensa duas partidas seguidas, que a câmera pegou ela fazendo, né, um ato com, com os olhos, assim, com as mãos, mostrando o olho esticadinho, com preconceito, durante Serve Tailândia. Então, a Sanja... Ela violou ó, os princípios disciplinares de regras e ela foi suspensa. Aí olha só isso aqui, in addition to the suspension, lembra que eu falei que a conjunção, às vezes você não quer estudar gramática, mas olha só o que eu falei, a, a conjunção. Como que você adiciona uma informação? Ou and, moreover, ou in addition to. In addition to the suspension, então quer dizer, em adição à suspensão dela, which is responsible, taran, taran, né? O time, a federação recebeu uma multa equivalente a 22 mil dólares. Aí aqui já daria para a gente saber essa questão. Olha só, considerando as informações, qual está incorreta? Ó, oh, vamos lá. Além de suspensão da jogadora, a federação foi multada no valor equivalente a 22 mil. Sim, ela foi suspensa e além dela ter sido suspensa Ainda foi multada, então a A está certa. Vamos ver a B. Por ter sido um ato pessoal, opa, pessoal, ato pessoal, a ti, ela, apenas ela será punida? Não, disse que além dela ser punida, também foi punida a federação. Então essa daqui é a que está errada. Então, teacher, já dá para gente saber. Vamos analisar as outras só para a gente ter certeza? Vamos lá então. Ó, o valor arrecadado com a multa será doado a causas destinadas, sim. Segundo o texto, ela violou regras disciplinares. Sim. Agora a gente percebeu que se a gente olhar aqui, ela foi suspensa, foi um ato racista, ela violou as regras, ela foi responsável. De fato, a gente percebeu que todas que a gente tem incluídas aqui, a gente consegue, né, distinguir menos a letra B. Então o nosso gabarito, inclusive a Titi colocou aqui o gabarito letra B. A letra B é a única que está incorreta, OK? Very good. Vamos ver, deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. 28, letra B. Isso mesmo, é, na tela saiu A, foi na hora que eu fui colocar a última aqui, ó, porque essa daqui é a letra A, 27. Aí quando eu fui colocar o outro a teacher copia e cola para poder tirar a letra. E aí saiu aqui letra A. Mas é a letra B, o gabarito, viu? Letra A, letra C e letra D estão corretas. E ele pediu, ó, a incorreta. Como não foi só ela punida, gabarito, letra B da 28. Ok? Certinho? Very good. Vamos lá agora ver a 29. Foi colocado um texto já mostrando aqui: Peru. Ó, parents arrested. Então, os pais foram presos por abuso, né? imagens, vendendo imagens aqui de abuso com o bebê. Aí a gente vê aqui o que, que aconteceu. Oh, aconteceu o que? Autoridades foram presas, autoridades no Peru prenderam um casal que foi acusado de produzir conteúdo de abuso sexual de um bebê de apenas dois meses. Os investigadores contactaram a Interpol, identificaram e conseguiram né, prender esse casal. Tá dizendo que eles entraram na Darknet desde 2014 e que, né, eles estão aí agora presos. Ainda bem, hein? Aí a 29 foi qual? Ó, considerando as informações do texto, assinale a alternativa correta. A letra A já é de fato a correta, porque olha só, graças a uma ação coordenada por autoridades de diferentes países, então ó, International Effort, foi um esforço internacional de muitos países juntos para poder ajudar a pegar esse casal. Foi possível localizar e prender o casal que praticava abusos contra o bebê de só dois meses. Certo. Por que, que as outras estão erradas? Porque olha só por que está que errado. Ó, letra B, está dizendo que estava vendendo órgãos do bebê e não era isso. Era produzindo conteúdo sexual. Então não falou de venda de órgãos. Quando fala de tráfico de órgãos no fim do texto, não tem nada a ver com o bebê, de fato. Letra C, colaboração não foi fator determinante? Claro que foi. Então essa está falsa. E a D, dizendo que eles ingressaram somente em 2021. Mas a gente viu aqui no texto que eles estão lá desde 2014. Então a gente consegue ver que as outras estão falsas e o gabarito de fato é a letra A. E a nossa última questão, que é a questão 30, colocou aqui depoimentos de mulheres reais no estado da Louisiana, Estados Unidos, que sofreram violência doméstica. No depoimento transcrito, colocaram frases e tem algumas que foram isoladas. Qual é a ordem correta? Essa daqui também ela presta um pouco de atenção no que é sequencial que a gente conseguiria. Quer ver? Olha só. In my case, ó. No meu caso, é, conhecia ó, o meu parceiro por 20 anos, ele era uma boa pessoa. Bom, depois de ele era uma boa pessoa. que é que dá mais certo aqui? Ele me pegou e me, já, já me colocou no, na porta? Não, tá no início ainda, né? Então não foi a hora que pegou, ela tá contando ainda. Olha essa daqui. He started changing in 2015. Então, ó, eu conhecia meu parceiro já por 20 anos. Aí, ó, ele começou a mudar em 2015. Depois que a mãe dele morreu, ele comprou armas. Então, há que a gente consegue aqui, porque aqui, ó, ele começou a mudar em 2015. Depois já olhei para ele, ele me atirou. Já me... Então tem que ser A3. Ele começou a mudar em 2015. Se aqui é a 3, então o gabarito tem que ser a B ou a D, que são as únicas duas que começam com 3. Não pode ser nem a A nem a C. Agora a gente vê se a próxima é a 2 ou a 1. Um. Vamos ver a 2. Eu estava na banheira, ele veio e me atirou. A outra é 1. Um, ele me pegou pela minha camisa, me empurrou na porta e começou a me dar choque. Primeiro, antes dele atirar, ele pegou e colocou ela lá na porta. Então a gente percebe aqui, olha só, ele mudou. Ó, numa tarde nós estávamos tendo uma conversa. Eu perguntei para ele, andei até na porta, abri, falei que a gente tinha que ter uma conversa. Aí o que que aconteceu? Número um, quando eu falei que a gente tinha que conversar, ó, e aí ela falou, eu tentei gritar, mas, né? Ele me deixou lá. Aí depois sim que, ó. Nós terminamos, as coisas começaram a acontecer, mas a gente teve um desentendimento. Aí sim, aí depois do desentendimento, eu estava na banheira, aí aqui vai ser a 2 e a última a 4. Então a gente percebe que essa sequência é o gabarito letra D. A sequência ficou 3 1 2 e 4. Só tem como ser essa, senão o texto não faz sentido, OK? Então ficamos aí com todos os gabaritos, espero que vocês tenham acertado bastante, contem comigo, deixo meu muito obrigado em minhas redes sociais e agora vocês ficam com o professor Johnny e boas correções e boa sorte. Bye, bye! Alô, tô na tela já será? Deixa eu conferir aqui no meu YouTube, se eu estou na tela de vocês já aparecendo. Tô aqui, ó, bonitão. Fala, meu povo! Bom dia! Boa tarde já, né? Uma hora e trinta minutos, já é boa tarde. É que eu não almocei ainda, porque a prova chegou logo antes do almoço, um pouquinho antes do meio dia, aí já fiz a prova, dei aquela olhadinha bem bacana para vocês, montei o material, então para mim é bom dia, para vocês já é boa tarde, suponho. Nós agora faremos a não correção da prova, é óbvio que eu não vou resolver aqui as questões, as nove questões de raciocínio lógico, apenas comentarei contigo o gabarito apropriado para cada questão e, evidentemente, caso exista ali algum caso de recurso, eu não visualizei nenhum problema. É, olhei a prova e não vi nenhum tipo de problema nem em relação ao edital nem em relação à formação das questões. Mas claro que podemos mudar de ideia aí nas próximas horas porque é uma primeira olhada que nós damos e aí o foco principal é no gabarito apropriado, correto e aí depois podemos olhar com um pouquinho mais de cuidado. Tô com o chat aberto aqui na minha frente, à minha frente. Então, Carlos, você tem algum comentário legal, algum comentário importante? Pode fazer para mim aí que nós evidentemente vamos considerar também e, portanto. Eu quero que você participe com a gente aí, tá bem? Colocarei agora na sua tela a primeira questão de raciocínio lógico e vou então é, te dar o gabarito apropriado. Leio rapidamente, ambiento você, localizo você em qual é a questão que nós estamos falando e aí na sequência te dou o nosso gabarito que já está aí na tela, eu suponho, já está aí na tela também. Fechou? Colocarei agora aí na sua tela, apareceu a tela bonita do estratégia e nós então chegamos à primeira questão de RLM, e era a questão número quarenta. E 2, aquela que falava de aspectos teóricos de estatística, certo? Ela dizia assim: analise as assertivas abaixo e em seguida responda o que se pede. A mediana é o valor central de um conjunto de números colocados em ordem de grandeza verdadeira. Aqui, expressão literal da teoria verdadeira, esse item bonitinho. São exemplos de variáveis quantitativas discretas, número de filhos, que eu falei ontem na revisão de véspera, e escolaridade. Aí não, né? Escolaridade é uma categoria, é uma variável qualitativa. Eu falei esses dois exemplos ontem na revisão de véspera. Falei número de filhos e falei também escolaridade, e eu disse a você que escolaridade é uma variável qualitativa ordinal, portanto, falso esse item. Quanto maior o desvio padrão, mais distante os valores amostrais estão da média. Ao passo que quanto mais próximo de zero, quanto menor o desvio padrão, mais homogêneo é o conjunto verdadeiro. Eu confesso a você que essa maneira aqui que o autor, essa, essa redação que o autor usou aqui não é a mais apropriada, inclusive, é, não é de hoje que o autor da nossa queridíssima PMMG tem problema com o plural, né? Mas tudo bem, ele escreveu ali algo correto: que quanto maior o desvio padrão, mais variabilidade. Mais distantes estão os valores do valor da média, menos concentração no grupo de valores. Quando mais próximo de zero, que é o valor mínimo para o desvio padrão, mais próximos da média estão esses valores, mais homogêneo é o grupo. E, portanto, esse item está correto. Temos então o, terceiro, o quarto item, considerando um conjunto de 60 meninos com 40 meninas e a utilização da amostragem proporcional estratificada para a seleção de uma amostra de 10% do tamanho da população. A amostra conterá 5 meninos e 5 meninas. É um item bizarro, porque na verdade ele falou aqui proporcional. Quando nós temos proporcional, você pega proporcional a quantidade. Se eu tenho mais meninos do que meninas, evidentemente, eu terei que escolher mais meninos do que meninas na proporção de 10%. Eu pegaria 10% dos meninos, 6 10% das meninas, 4. Portanto, não seria cinco de cada. Esse item é falso e, portanto, o nosso gabarito aqui é a alternativa D de Aliás, que D de dado nada, né? É a alternativa B de bola, que fala que são duas assertivas falsas. Duas assertivas estão falsas. Eu acho que eu pulei uma questão. Agora que eu vi aqui, que eu acho que eu pulei uma questão, mas eu comento com você o gabarito dela sem nenhum problema. E aí eu vou avançando, depois eu comento com você. Fechou? Vamos então para a próxima questão, questão de número 43. Essa questão aí da figura que falava de princípios de contagem. E ela então dizia o seguinte: marque a alternativa correta. O assessor de comunicação da 20 região da Polícia Militar de Minas Gerais resolveu criar uma bandeira que representasse a sua região. Ele desenhou a bandeira abaixo, que pretende colorir com quatro cores diferentes, escolhidas entre as seis cores que representam a sua região. Quantas formas distintas de pintar a bandeira com quatro cores diferentes ele possui? O autor disse que nós tínhamos basicamente seis cores e ele vai escolher quatro cores para poder pintar essa bandeira. Poderíamos fazer por princípio fundamental de contagem ou até usando o arranjo. A ideia aqui é bem elementar. Veja só. Quando nós vamos pintar a bandeira, eu tenho seis cores. Vamos escolher uma cor para essa região seis possibilidades. Como ele disse que são cores diferentes, quando eu vou pintar essa região eu tenho apenas cinco possibilidades. Quando eu vou pintar essa outra região tenho apenas quatro possibilidades. Quando eu pinto a última região tenho apenas três possibilidades. Quando você multiplica todos seis vezes cinco, 30, vezes quatro, cento e vinte vezes três, 360. Portanto, temos a alternativa B de bola mais uma vez na questão. Número 43. Alternativa B360. Próxima questão, questão 44. Uma questão interessante. Uma questão que falava sobre aqueles problemas que envolvem três conjuntos, mas na verdade não precisava se fazer nada. Não precisava nem se montar o diagrama das três bolinhas, porque a pergunta, o comando final da questão foi bem fácil. Não sei se o autor percebeu, se apercebeu do que ele tinha feito, ou se na hora que ele montou a questão montou meio desavisado ali, porque é, a maneira que ele perguntou. Tornou uma mera questão de, li, de, de, de leitura e de interpretação. Dê uma olhadinha comigo no que acontece nesse caso. Ele disse que a Polícia Militar de Minas Gerais avalia a qualidade do serviço prestado a uma comunidade através de metas de redução de criminalidade, de indicadores de produtividade como quantidade de apreensões de drogas e armas ilegais, bem como sobre a ótica de satisfação da população. Em relação à satisfação da população, é realizada uma pesquisa através da internet que contempla três indicadores. Quais sejam? Sensação de segurança, atendimento do 190 e atendimento pelo policial no local da ocorrência. Os dados da pesquisa revelaram que, e aí havia várias informações ali, que caso você queira, né, caso você precise, você conseguiria então montar os três diagramas, ó, a pessoa que nos cedeu a prova montou aqui as três bolinhas, não precisava. Por quê? Leia essa informação aqui, ó. 58 aprovam, 58% aprovam o atendimento via telefone ao 190. Quando você vê esses detalhes, você percebe a falta de cuidado que a banca tem com a formação da prova. Leia a redação, ó. 58% aprova o atendimento via telefona ao 190%. Veja, é, não é o correto, mas tudo bem. Então, é, 58%. Ora, candidato. Se 58% aprovam o atendimento 190, o restante, isto é, 42%. Imagine, o total é 100%, óbvio, né? É, tirando 58% que aprovam, sobram 42%. 42% não aprovam. Parece evidente, né? Olha o comando final da questão que nós temos aqui. Comando final diz assim: marque a alternativa correta que corresponde ao percentual de entrevistados que não aprova o atendimento 190. Parece brincadeira, né? Claro, se ele falou para nós que 58% aprovam telefone 190, o percentual que não aprova, 42%. Não precisava fazer absolutamente nada, né? Veja que uma breve leitura resolveria no ao OK que discutir aqui. Claro que eu montei o diagrama, é evidente que é a minha função fazer conferências para você, não é? Então, eu montei o diagrama, preenchi com as informações, bate certinho 42%, mas ao pé da letra não precisava, né? Questão tranquila. Próxima questão chegando. É a questão que você vê agora, uma questão de escala, uma questão que versa sobre escala. Com uma régua, você mede no mapa um trecho reto de uma rodovia entre o quilômetro 45 e o quilômetro que é o quilômetro 63. No mapa, é 10 centímetros. Marque a alternativa correta que corresponde à escala cartográfica desse mapa. Eu, assim, é tão fácil a questão que eu tenho tempo aqui de, de montar para você. Veja, o que, que é uma escala, Johnny? Uma escala é quando você pega o tamanho no desenho e você divide pelo tamanho real na realidade. Nessa escala aqui, o desenho, o mapa, ele ocupou 10 centímetros. Portanto, coloco lá 10 centímetros. Agora veja que na realidade é a distância entre o quilômetro 45 e o quilômetro 63. Bem, do 45 até o 63 são 18 quilômetros. Cuidado! A escala tem que estar na mesma unidade. Então veja: na parte de cima eu coloquei 10 centímetros, que é o tamanho no mapa. Na parte de baixo eu também tenho que colocar em centímetros. São 18 quilômetros para converter em centímetros. Como que eu faço isso? Cada quilômetro tem mil metros, multiplico por mil. Cada metro tem 100 centímetros, multiplico por 100. Quando eu faço para mim, eu faço desse jeito aqui, ó. Dá uma olhadinha, como que eu faço esse item para que você possa compreender? Eu coloco 18 quilômetros, aí eu coloco assim, vezes mil, porque cada quilômetro tem mil metros, vezes 100, porque cada metro possui 100 centímetros. Agora você simplesmente simplifica zero de cima. Zero de baixo e você vê o que sobrou. Sobrou na parte de cima, número 1. Um. Na parte de baixo sobrou 18 um, e quatro zeros. Por isso que você assinala a alternativa D de, de dado: 1 um sobre 180 mil. Essa questão se encaixa na realidade no assunto proporção. No seu edital havia razão proporção. Você perguntaria: "Mas no meu edital não tinha escala, verdade? Mas tem razão proporção e também tinha noções de geometria. Então, não tinha como nós, não há como nós questionarmos esse item que está aqui. Fechou? Tô com o chat aberto aqui, o pessoal falando que na questão 44 tava tão na cara, que ele tentou não marcar, quem mandou foi o Gabriel. Ele tentou não marcar a alternativa A, que parecia uma pegadinha, não era pegadinha, era de fato a alternativa A, certo? Próxima questão, que nós tínhamos questão de número 46, essa questão é interessante, cara, interessante a questão, uma questão de geometria básica, era aquela que havia essa figura, que você certamente deve recordar aí, é uma figura que você não esqueceria com tanta facilidade, né? Ele falou para nós que a distância do B até o era de 3 centímetros e a distância B até a letra D era de 4 centímetros. Além disso, ele disse que de D até A era o raio do círculo que você pode visualizar, uma parte dele pelo menos. E aí ele perguntava qual era a área mais escura. Não vou resolver, não vamos aqui gastar sua energia. Fato é que a resposta era 9. Eu fiz os cálculos bonitinhos, a resposta total é 9, e digo por quê? Esse triângulo que está aqui, a área vale 6. E essa parte aqui do círculo, a área vale 3. E aí, somando 3 com 6, a resposta fica número 9. Então, tranquilamente, aí, alternativa B de bola. Também não há o que nós fazermos aqui em relação a essa questão, como disse a você, tá? E é importante que você entenda esse processo que nós fazemos no Estratégia, e, aliás, fazemos em todas as provas que acontecem nesse Brasil, que é a prova chega e nós, então, o mais rapidamente possível, porque sabemos da ansiedade de vocês, poderíamos fazer à noite, mas eu acho que você está ansioso, né? E aí, para que nós possamos atender aí a sua ansiedade, o mais rapidamente possível, nós resolvemos a prova, fazemos o nosso gabarito e já entramos aqui ao vivo para colaborar contigo. Bem, nesse processo... A primeira olhada que nós temos, ela avisa o gabarito, localizar qual é a resolução correta, colocar com calma ali a nossa alternativa, sempre, claro, tentando acertar, trazer aqui a visão correta das questões para você. Quando passa, a gente começa a olhar com um pouquinho mais de calma, observar outros detalhes. Então, aguardemos sair o gabarito preliminar da banca e aí nós vamos olhar com mais calma. Nessa minha primeira olhada, não localizei nenhum tipo de problema, certo? Beleza. Nós então avançamos, chegamos nessa questão. Essa aqui teve um cara na revisão de ontem, o nome dele é Caio. Tava na revisão de véspera ontem, eu falei: Ó, vai cair uma questão de regra de três compostas. E eu resolvi uma. E aí eu lembro: quem, tá, quem tava na revisão de véspera ontem pode mandar mensagem aqui, para, se você lembra disso. E aí eu resolvi, expliquei e tal, a, a, aquela regrinha da TPM, não é? Que eu mostrei. E aí eu falei, ó, resolvi. Aí eu vi o comentário, o Caio mandou assim: "Não entendi direito, viajei nessa aí da regra de três composta". Aí eu falei: "Ó, calma, que no final da revisão eu explico melhor para você. Sobrou um tempinho, aí eu fui no final, fiz uma explicação um pouco mais completa e o Caio falou: "Pô, agora entendi". E caiu na prova. Ainda bem que caiu na prova. Tomara que o Caio tenha acertado, né? Tomara. Caiu essa questãozinha aqui que na minha prova é a prova 47. Marque a alternativa correta. A fábrica de munições da PMMG, em sua capacidade máxima, produz 3 munições por dia, com 5 funcionários trabalhando 8 horas por dia. Com a nova turma de soldados, a fábrica de munições precisará produzir 5.250 munições por dia e, para isso, contratou mais dois funcionários. Quantas horas os sete funcionários terão que trabalhar para suprir essa nova demanda diária de munições? E aí, resolvendo a regra de três composta, a alternativa C igual ao número 10, tá bem? Temos aí a resposta 10 horas. Prof, resolve aí. Cara, não é objetivo, né? Não é o nosso objetivo aqui. Se a questão é fácil, uma questãozinha teórica ou até um cálculo mais bobinho, a gente faz, beleza, não tem nenhum problema. Mas se é um cálculo mais demorado, não é o que a grande maioria de vocês quer agora. Vocês querem o um gabarito mesmo para saber se acertou, saber se errou. E aí, numa outra oportunidade, não haverá nenhum problema de nós resolvermos a questão no passo a passo. Mas nesse pós-prova aqui, a ideia é o gabarito. E aqui não cabe dúvida: a alternativa C, 10 horas era o tempo necessário, certo? Beleza. Nós avançamos. Próxima questão que nós temos é essa questão que você vê aqui. Era uma questão de geometria, de volume, geometria espacial. Ela pedia assim. Marque a alternativa correta. Uma esfera de raio 3 metros é colocada dentro de um cilindro de mesmo raio e altura 5 metros. Todo o espaço vazio restante do cilindro é preenchido com óleo. Qual o volume de óleo que caberá no cilindro? Então, a ideia, eu não vou resolver a questão, mas a ideia é essa aqui, ó. Nós temos um cilindro, que é uma figura que você conhece bastante bem ou pelo menos deveria conhecer. Temos aqui um cilindro e dentro desse cilindro foi colocado, opa, foi colocada uma esfera. E aí a ideia é essa aqui, ó. Foi colocada aqui dentro uma esfera de mesmo raio, tá? Na parte que sobrou, ele colocou óleo ele está perguntando qual é a parte que foi colocado o óleo. Fazendo o cálculo corretamente, 28,26. Nesse caso, ele pediu que nós considerássemos o pi como sendo 3,14. E aí a ideia básica era: calcula o volume do cilindro, calcula o volume da esfera e vê a diferença, quanto que sobra. Sobrava 28,26. Não há o que discutirmos também nessa questão. Questão tranquilidade. Nós avançamos. Próxima questão que nós temos, questão 49. <laughs> essa ele deu, né? Essa aqui ele deu porque ele, ele falou a regra. Considere a seguinte sequência: 1, 5, 13 e assim por diante. O normal aqui é o autor passar a sequência e perguntar algum termo para frente, mas sem dizer a regra. O autor de vocês foi assim. Nessa sequência. Cada termo é o dobro do seu anterior mais três. Nunca vi isso, cara. Eu nunca vi uma banca passar uma sequência, dizer qual é a regra e perguntar, tipo um nono termo. Qualquer um acerta, isso aqui é só fazer o dobro mais três. O dobro mais três. Uma questão de aritmética básica, agora, né? E aí ele perguntava, ou pedia: marque a alternativa correta, que se refere ao um nono termo dessa sequência. Alternativa B de bola. É a resposta correta. Se você seguir com a sequência, o dobro mais 3, o dobro mais 3, você chega no nono termo, no valor 1021. A última questão que nós tínhamos, falando sobre é, sequência lógica, inclusive a última questão da prova também, era a questão 50. Ela dizia: sabendo que o sétimo termo de uma progressão geométrica é 2187, e que o primeiro termo é igual a 3. Marque a alternativa correta que corresponde ao quinto termo. Não vou resolver aqui, mas se você resolve essa questão, você percebe que a sequência tem uma razão igual a 3. É uma progressão geométrica de primeiro termo 3 e razão também é igual ao número 3. Quando você calcula o quinto termo, ele tem como resposta 729. No... Aliás, mentira minha, 243. Por quê, né? Eu disse a você que que é uma progressão geométrica de primeiro termo 3. E a razão também é 3, isto é, multiplique de 3 em 3. 3 vezes 3 é 9, vezes 3 vale 27, vezes 3 vale 81, vezes 3 vale 243. Primeiro termo, segundo termo, terceiro termo, quarto termo. Quinto termo, e aí nós marcamos lá para você a alternativa D de dado, 243. Na questão anterior, marcamos a B de bola, 1021. Na questão 48, marcamos a A de aprovado, 28,26. Na questão 47, marcamos C de concurso, 10 horas. Na questão 46, marcamos B de bola, 9 metros quadrados. Na questão 45, marcamos D de dado, 1 sobre 180. 000. Na questão 44, marcamos A de aprovado, número 42%. Na questão 43, marcamos B de bola, 360. Na questão 42, marcamos B de bola, duas assertivas são falsas. E no meu lembrete aqui havia a questão 41. Que eu, infelizmente, acabei não colocando no material. Mas não tem problema. Porque eu tenho ela aqui. E eu, eu vou pedir carinhosamente, até se, se alguém da equipe puder fazer isso, colocar ali a questão 41 na tela. Se não, eu só vou recordá-los aqui de qual era a questão 41. E aí, rapidamente, a gente já. Comenta a questão 41 para vocês. Me dá só um segundinho que eu vou abrir aqui a prova que nós recebemos, carinhosamente, né? Sempre tem aluno bacana que colabora com a gente. Não é isso aqui ainda, é a anterior. Cadê aqui? A... Ah, agora sim. Pronto. E aí eu vou localizar a questão 41 para que eu lembre com você qual era. Porque infelizmente acabou passando aqui é, de eu colocar. Ah, lembrei, cara! A questão 41. Era aquela de organização de informações. Aquela que ela falava ali de quatro pessoas, cada um deles tinha uma arma, e além de cada um deles ter uma arma, cada um deles também tinha uma posição, porque era uma fila, né? A questão 41 era aquela que falava assim: ó. Uma patrulha policial é composta por quatro policiais que se deslocam em fila na tentativa de abordar e capturar o autor de um crime. São eles, os soldados Cláudio, Fernando, João e Ricardo. Não sei se você lembra da questão aí e aí ele fala que não é nessa ordem Obrigatoriamente ele diz que cada um deles porta uma arma espingarda fuzil pistola e submetralhadora ele diz também que não é nessa ordem Obrigatoriamente aí ele dá algumas dicas assim ó Fernando está é, Fernando a cobertura o policial que está à sua frente é, na fila e que porta uma submetralhadora. Cláudio, que não é o último da fila, fica na posição da frente de João, que não está armado com espingarda e não é o segundo da fila. O terceiro militar da fila está armado com espingarda. E aí ele pede, essa canagem dele, né? Ele pede que nós marcássemos aquilo que era incorreto. Não aquilo que era correto, aquilo que era incorreto. Nessa questão, a alternativa era a alternativa dado, Questão 41 dado, aquela que dizia assim, ó: João porta. Uma submetralhadora. Então, na questão 41, aquela dos quatro policiais que estavam em uma fila, cada um deles porta um tipo de arma, fuzil, pistola, submetralhadora e além disso. Se eu não me engano, mais uma arma lá que ele falou aqui, ele falou espingarda, fuzil, pistola e, além disso, submetralhadora. Beleza. A resposta correta, D de, de dado, aquela que dizia que João porta submetralhadora. Esse é o único item incorreto dessa questão, tá? Coloquei ali, queridíssimo Rodrigo Papito, colocarei aqui, ó. Vou colocar aqui para o Rodrigo, que de repente ele não está conseguindo ficar firme. Colocarei aqui, ó, na questão 41, a alternativa correta é a de O que, que falava de dado? É aquela que dizia assim: ó, João porta, João porta uma submetralhadora. Essa é a alternativa incorreta. Tá bem? Então, só para você poder ficar sabendo aí, queridíssimo Rodrigo Papito, peço perdão a vocês, peço desculpas, porque na hora que eu montei o material, por algum motivo, passou batido aqui a questão 41. Eu tinha feito ela certinha, mas passou batido a questão 41. Mas o gabarito é a alternativa D de dado, certo? É. E... <laughs> Querem fazer uma, algum tipo de pergunta? Eu já respondo a vocês todos. Caso não queiram perguntar nada, eu passarei a bola aqui para a Lilian que falará contigo com você sobre direitos humanos, certo? Que também, claro, é muito importante, né? O resto eu já comentei, cara. Se o, o Simão volta o vídeo aí. Que o resto eu já comentei, tá? Questão 42, 43, 44, 45, não vou resolver a questão 42. Sinceramente, não vou resolver. Deixa eu ver aqui a questão 42. Eu já resolvi a 42, queridíssimo Simon. É só você voltar no vídeo aí que eu já respondi a 42. Cara, já comentei a 42, já re... Até, aliás, a 42 eu não resolvi todas, mas a 42 em particular eu já comentei. Só se voltar o vídeo aí. Fechou? Minha gente, agradeço muito o carinho de vocês. Agradeço muito aí a parceria. E claro, tomara que você tenha ido muito bem na prova, tá? Tchau, tchau a todos vocês. Fiquem bem acompanhados com a Lilian. Seja muito bem-vindo ao nosso gabarito extraoficial para essa prova da PM Minas. Eu sou a professora Janaína Ruda e vou trabalhar com você a resolução das questões de língua portuguesa, tá? Então, temos aí um texto e 20 questãozinhas sobre esse texto. Deixa eu abrir aqui para a gente já começar a falar. Bom, é um texto, então, aqui do Moses Clear, certo? Volta aqui. Enfim, ó, a gente percebe. É um texto bem longo, tá? Ocupa aí essas duas pagininhas. É o esperado, né? Uh, quando eu fiz a, a, a revisão, eu já disse isso aos alunos que era esperado que nós tivéssemos um texto longo no começo ali e trabalhar com alguns aspectos acerca dele. Ok, deixa eu voltar para cá, ó. Opa. É, vamos dar uma olhadinha então agora nas nossas questões, beleza? Deixa eu voltar para cá. Opa, Brasil, peraí. Aqui, pronto. Vamos para as nossas questões. Sendo necessário, a gente volta lá para o texto, tá? Deixa eu abrir aqui para você enxergar. Vamos lá, então? Diz o seguinte: veja, pegar a nossa canetinha, pegar uma vermelha, né? Marque a alternativa correta. No início da narrativa, observa-se que o escritor é indagado por um jornalista. Qual trecho do texto melhor explica o motivo pelo qual o escritor decide responder à pergunta sobre qual seria o seu melhor conto? Qual das alternativas? A alternativa correta é a nossa letra D, tá? Dá mais trabalho explicar porque a gente não responde do que simplesmente responder. Então essa daqui seria a justificativa, que aparece no finalzinho ali, ele diz: Ah, é mais fácil a gente é, dá mais trabalho explicar por que a gente não quer responder, qual é o melhor conto do que simplesmente responder. Então é por essa razão, a alternativa D. A questão 2 diz assim: a partir da leitura do texto, pode-se afirmar que todas as alternativas estão corretas, exceto qual? Qual que não está correta? É a nossa letra B. Porque, veja, segundo o autor, seu melhor conto trata-se de uma parte de sua vida que se passa durante um período em que ele foi preso e torturado. Não. Lá no texto ele fala que o melhor conto dele, né? Melhor, ou lá na, na, na escrita ele fala, né? Que o melhor conto dele é aquele que ele trata da história desse homem e do seu filho moribundo. Tá lá no finalzinho. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu ver se tá aqui, ó. Opa! Tá na nossa letra D. aí Deixa eu pegar esse pedacinho de texto que eu quero mostrar para você. Que tá aqui nessa outra parte. Tá aqui, ó. Hum, lá no finalzinho do texto, se não me engano. Uh, aqui, ó. Deixa eu abrir aqui novamente, né? Janena vai lá. A troca de um lado pro outro. Ó, oh, o que, que eu quero mostrar, ó? Uh, o, que, o que eu podia dizer? Pedir que me arranjasse uma máquina de escrever. Pegar a caneta de novo aqui. Pedi que arranjasse uma máquina de escrever, tá aqui, ó. Naquela tarde mesmo, escrevi o conto. Nem precisei pensar muito, simplesmente sentei e fui escrevendo. A história brotava de dentro de mim, fluía fácil. E era um belo conto, diferente de tudo que eu tinha escrito até então. Não falava em revolta, não satirizava opressores. Contava a história de um pai e de seu filho moribundo. Entreguei o conto ao tenente que recebeu tá, tá, tá. Enfim, então eu contava a história de um pai e do seu filho moribundo. Quando a gente olha lá no, no, no nosso nas nossas alternativas, vem pra cá, ó, o que, que ele tá colocando aqui ó, na letra B, seu melhor conto trata-se é, de uma parte de sua vida que passa durante um período em que ele foi preso e torturado. Não. É a história do pai e filho. É esse o melhor conto dele. É a história do pai e do filho moribundo, no caso. Essa seria, né? A, gente, a inferência que a gente tem é que esse seria o melhor conto dele. A questão 3 diz o seguinte, ó. Analise as proposições sobre o texto o Meu Melhor Conto e, ao final, responda o que se pede. Então, a gente tem aqui. É para indicar quais são. As Corretas, certo? E dá até pra gente ir aqui por eliminação. O autor, quando ainda jovem, se inspirava na injustiça social aliada à imaginação para escrever os seus textos. Exato, né? Ele falava sobre injustiça social e fala ainda do quê? que a, o diferencial dele era a imaginação. Então, a 1 um tá certa, que tá em todas aqui, né? 2. Quer dizer, a gente já pode até inferir tá tudo certo, né? Ela tá em todas as alternativas. Da mesma forma, A2, ó, A2 tá em todas, tá vendo? Ó? Então, A2 também tá certa. Segundo o autor, quando ele era jovem, além de ser escritor, era militante político. Agora, A3 não, né? A3 tá na, na primeira e na na, na letra A e na letra D. Olha lá. Infere-se que um dos motivos da prisão do autor foi sua participação em manifestações políticas. Que foi quando ele foi preso. Então, eu posso chegar a essa inferência? De que ele foi preso em decorrência disso também? Sim. Né? Então, a 3 aqui também está correta. E aí, a gente já ignora a, a, a nossa C e a nossa letra B. Né? E aí a 4. Para garantir sua liberdade de sair da prisão, o escritor propôs ao tenente a produção de um conto? Não, o tenente é que pediu para ele. Então a 4 não é. O que nos resta? Só a letra A. E 5. O tenente Jaguar escrevia contos e se julgava tão bom quanto o escritor preso? Não, se assim fosse, ele não teria pedido para que ele escrevesse em seu lugar, Então apenas 1, um, 2 e 3 estão corretas, OK? Vai para 4. Após a leitura do último parágrafo do texto, infere-se possíveis sentimentos da parte do Tenente Jaguar, exceto qual. Qual o sentimento que a gente não pode encontrar ali? O sentimento de raiva. Porque no último parágrafo, ele fala que riu, né? ele sorriu ali. Quer ver? Vamos até mostrar ali. Onde que tá? Tá aqui, é no finalzinho do nosso texto. Olha lá. Ele me olhou e sorriu. Talvez tivesse gratidão, lembrando aquele episódio. Ou talvez estivesse debochando de mim com esses velhos torturadores. A gente nunca sabe, né? Então, a única coisa que a gente não pode julgar que teve aqui foi sentimento de raiva. Letra C. Volta lá. Então, aqui a gente tem as figuras de linguagem. Marque na Q5. Marque a alternativa correta que aponta a figura de linguagem utilizada pelo autor no trecho sublinhado. Então, aqui, o chefe da usina pequena era o Tenente Jaguar, ele, ele não, esse não era o seu verdadeiro nome, mas o apelido era mais que apropriado, ele tinha mesmo cara de felino. Então, esse cara de felino, de felino muito feroz, sorria, mostrava os caninos, tá, tá, tá. O que, que a gente tem aqui? A alternativa correta para essa nossa cinco é a nossa letra B, metáfora, tá? Sinestesia é a mistura de... de sentidos, é né? A onomatopeia aqui seria dos sons, né? A perífrase ou a metáfora. A perífrase seria aquela figura de linguagem, por exemplo, eu falo que viajarei para a cidade luz, por exemplo. Cidade luz, quem é? É Paris. Qual é, né? É a cidade luz. Quando ele fala, ó, tinha mesmo cara de felino, esse tinha não é no sentido de possuir alguma coisa, de ter, se apropriar, né? Mas de ser. Ó, ele tinha cara de felino, a cara dele era a cara de um felino. De um felino. Percebe que ele está fazendo aqui meio que uma comparação? Né? Ele está aproximando por semelhança cara de felino? Então a metáfora é aquela aproximação por semelhança. Então a alternativa B. A 6 diz assim: marca a alternativa correta no excerto. Fizeram o possível para me soltar. Falaram com Deus e todo o mundo. Com políticos, jornalistas e até generais. A figura de linguagem utilizada no trechinho em destaque foi a do exagero, certo? A alternativa correta é a letra A. É a hipérbole, que seria essa do exagero. A antítese dos contrários. A ironia, dizer o contrário do que se deseja. E a personificação é algo que não é humano para algo que é humano, né? A nossa sete. No fragmento, pertence ao tenente que estes dias, aliás, vi na rua, um ancião alquebrado que anda apoiado numa bengala. A palavra em destaque, que é o nosso alquebrado, pode ser substituída por qual vocábulo abaixo sem que o sentido do texto seja alterado? É a nossa letra C. Prostrado, né? Alquebrado, prostrado, aquele encurvado. Vigoroso, renovado e aprumado são antônimos. A 8. Marque a alternativa correta. Na frase, contava a história de um pai e um filho moribundo. O vocábulo destacado exerce a função de. Letra A. Adjetivo. Veja, filho moribundo. Veja que esse moribundo ele qualifica aqui. Traz uma, uma característica para esse filho. Certo? Vamos lá para nove. Analise o fragmento a seguir e responda o que se pede. Mas eu não sabia e foi o que respondi, numa voz trêmula que não conhecia. Marque a alternativa correta. A palavra sublinhada introduz uma explicação, adição, consequência ou oposição. O mas é o nosso conectivo aqui da adversidade. Então, é a nossa letra D uma oposição, adversidade. Eita, que esse S quase não saiu aqui. Adversidade. Vai para a próxima. Nossa 10. Opa! No trecho, estava concluindo o curso de letras e acabara de publicar meu primeiro livro. O verbo sublinhado está conjugado em qual tempo verbal? Ó, oh, acabara. É a, a gente conjuga com o outrora. Outrora. Fizera, acabara, encontrara. É um. Pretérito mais que perfeito. Letra A. É um passado antes do passado. Ó. Acabara de publicar meu livro. Quer dizer, a publicação do livro veio antes de concluir. Ó. Estava concluindo o curso de letras e acabara de publicar meu primeiro livro. Então, ele publicou o livro antes da conclusão do, cur do curso de letras. Por isso que é um mais que perfeito. 11. Observe os trechos abaixo, extraídos do texto de referência. Após a análise da estrutura sintática, marque a alternativa correta em que há uma oração. Para ter oração, eu preciso ter o quê? Verbo. Nesse caso, eu escrevo, mas e agora? E os choques, meu melhor conto? Alternativa correta é a nossa letra A, né? Eu escrevo ó, o verbo aqui. Vamos lá. Questão 12. Marque a alternativa correta. Identifique o fragmento em que há período Composto. Período composto é aquele período formado por mais de uma oração, certo? Alternativa correta nesse caso, nossa letra C. Ficou um instante olhando pela janela. Então eu tenho aqui dois verbos, né? O ficou conjugado e o olhando que está no gerúndio aqui, uh, o nosso o nosso segundo verbo, né? Então ó, e, e, então aconteceu a coisa mais surpreendente. Contava a história de um pai e de seu filho moribundo e é um rapaz muito doente, tá vendo? A única alternativa aqui é a nossa letra C. 13. Para a formação do período composto, podemos utilizar dois processos sintáticos: a coordenação ou a subordinação. Nesse sentido, marque a alternativa correta que apresenta na frase um período composto por subordinação. A nossa 13 é a alternativa correta é a letra C. Olha só, se eu quisesse, seria uma condição, condicional. É subordinação. Poderia escrevê-la numa numa sentada, né? Então aqui a gente tem subordinação. Nos outros casos a gente tem coordenação, tá? Então subordinação apenas na nossa letra C. A questão 14. Assinale a alternativa correta em que todas as palavras foram formadas a partir do processo de derivação observado na palavra aterrorizado. Aterrorizado é a derivação parasintética, que é aquela em que eu preciso do prefixo e do sufixo ao mesmo tempo. A alternativa correta é a nossa letra A. Ó. Em, iado, em, e ser. A, iado, a iado, aqui, certo? Alternativa correta, preciso dos dois: envergonhado, enlouquecer, apropriado e acostumado. A 15, considerando que a maioria dos advérbios modifica o verbo com o intuito de lhe acrescentar de lhe acrescentá-los, nossa, de lhe acrescentá-los, uma circunstância não está errado de acrescentar a eles, né? De lhes acrescentar. Nossa, tá até errado aqui o comando. Com o intuito de lhe acrescentá-los. Nossa, que horrível. Uma circunstância marca alternativa cujo termo destacado não é advérbio. Vocês vêm aqui onde? Lugar? Aqui. E eu, que à época nada tinha de modesto, concordava inteiramente. Modo, terminação em mente. Indagação típica. Veja, típica qualificou a indagação. Aqui não é, letra C. Durante os dias, ali, onde, ali, lugar, fiquei deitado no chão, escom encolhido, apavorado. Alternativa correta, letra C. Segue comigo. Considerando a importância dos sinais de pontuação para a devida organização do texto, analise o uso dos dois pontos na frase seguir e marque a alternativa que melhor completa a afirmativa abaixo. É uma revelação, diziam todos, e eu, que à época nada tinha de modesto, concordava inteiramente. Dois pontos considerava-me um gênio. Então, esses dois pontos foram utilizados para indicar explicação, a fala do personagem, uma citação ou enumerar ações. Para uma explicação, né, a alternativa correta é letra A. Por quê? Veja, não é a fala do personagem, porque não tem travessão. Não é para indicar uma citação, não está citando nada, muito menos enumerar ações, porque não tem nada enumerado ali, não tem nem uso de vírgulas. Bom, aí você tem um trecho de texto, a partir dele a gente tem que fazer aquilo que pede. No excerto mas não o farei. O termo O faz referência a qual trecho do texto? Tá aqui, ó, mas não o farei. Que é um trecho do texto. Ó, vou pegar essa última parte aqui, ó. A narrativa continuava dentro de mim, como continua até hoje. Se eu quisesse, pod poderia escrevê-la de uma sentada, mas não o farei. O que seria se não farei? Eu não vou escrevê-la de uma sentada. Certo? Então, esse faz referência a qual trecho do texto? Eu nunca fiquei sabendo o que aconteceu. Se eu quisesse, poderia escrevê-la de uma sentada. Continuava dentro de mim. Esse conto não me pertence. Letra B, né? Porque é justamente essa parte. Poderia escrevê-la de uma sentada. Certo? 17, letra B. 18. Vai lá. São 20, hein? Analise os fragmentos abaixo e assinale a alternativa correta que contém um pronome relativo. Tem um PR aqui onde? Queria saber o paradeiro de um dos meus professores suspeito ser um líder importante na, a, na a guerrilha. Da cela que eu ocupava, ó, isso aqui, ó, que eu ocupava. Tá especificando a cela. Da cela que eu ocupava, um, eu ouvi os gritos dos prisioneiros, letra B, certo? Que é pronome relativo aqui, retomando cela. Eu ocupava a cela. O meu prontuário começou o interrogatório, ele me olhou, estava claramente decidido decidindo se eu falava a verdade ou se era bom ator. Então, letra B. 19. Observe a concordância dos participios abaixo e marque a alternativa correta. Deve ser levado em conta a boa vontade dele. Quem deve ser levado em conta? A boa vontade dele. Então, deve ser levada em conta a boa vontade. Tem o um artigo. Se observado as normas de segurança? Não, se observadas as normas de segurança. Entretido com seus brinquedos, João e suas irmãs nem olharam para mim. Entretidos com seus brinquedos, não era permitida a entrada de animais neste recinto. O artigo aqui que acompanha a entrada obriga o participio a ir para o feminino. Alternativa correta, letra D, certo? A nossa letra D. E por final, nossa questão 20. Analise a concordância verbal das assertivas abaixo e marque e responda o que se pede. Então, quais, quais são as corretas? Raros são os dias em que não acontecem fatos desagradáveis. Ó, os dias em que não acontecem fatos desagradáveis são raros. Tá tudo certo na primeira. Então, ó, o que, que a gente já ignora? A letra C e a letra D? A2, sobra-lhe motivos, opa, sobra-lhe motivos? Não, motivos sobram, sobram-lhe motivos, está errado A2, certo? Então você já sabe que é a letra B, ó. a A já não dá para ser, letra B, vamos dar uma olhada na A3, um bloco de foliões animava o centro da cidade, quem animava um, um bloco aqui de foliões? A maioria dos trabalhadores recebeu a notícia com grande tristeza. Re concorda com quê? Com a maioria. Expressão partitiva. E não haviam vizinhos ali, não, né? Não havia vizinhos ali que concordassem com a obra. Então, a alternativa correta é a nossa letra B. Fechou? Essas aí foram as nossas questões, então, de língua portuguesa. Deixa eu ver se está tudo aqui mesmo, Brasil, se eu bati todas elas. Isso aí a gente tem literatura. Ok. Alternativa então da nossa questão 20, a nossa letra B, beleza? Vamos aguardar então a saída do nosso gabarito definitivo, não preliminar pela banca, para verificar se existe alguma possibilidade de recurso ou coisas assim. Combinado? Por enquanto é isso aí. Ficam aí as nossas dicas. Nos vemos num próximo encontro. Falou, valeu! Tchau, tchau. Fui! Olá, meus queridos! Tudo bem? Professora Rafaela Freitas aqui para analisar com vocês as cinco questões da prova, beleza? Duas, do, duas obras literárias, certo? A, a banca trouxe aí cinco questões com conteúdo bastante aprofundado dentro do próprio texto, sabe? Então, quem leu as obras, se dedicou à análise aí do, da, dos pontos críticos e também do, do resumo dos personagens e tudo mais. Se deu muito bem. Aliás, quem assistiu a minha aula na revisão de véspera, nessa questão número 21, já, dessa primeirinha aí, já realmente é, acertou, eu acho que lembrou daquilo que eu falei. Não é? Primeira coisa, coloquei as questões aqui no slide, mas para nos guiarmos. Esqueçam as marcações que estão aí no texto, tá bom? É, vocês vão se guiar pelo gabarito e tudo que eu for comentar com vocês aqui, ok? Essas marcações aí estão equivocadas, tá bom? Na sua maioria, então é só para você saber de qual questão eu estou falando, beleza? Então vamos lá. Essa primeira questão, um, você tem aí é, as quatro alternativas e cinco possibilidades, tá? De estarem certas ou erradas. E aí eu já digo para vocês, né, de cara, que o gabarito que é a letra D, tá? Tá pedindo o seguinte, ó, estão incorretas. A única que está incorreta é a 3, que diz assim, ó, a máxima. Olha que os homens valem e tal. Tá dizendo que essa máxima é uma das muitas máximas que Braz Cubas escreveu em vida. Tá tudo errado aí. Ele não escreveu em vida. Ele teria escrito, teria pós-morte, porque é uma memória póstuma. Beleza. Só que nem foi ele que falou. Esse trecho aí, se você leu a obra, é o trecho do pai dele. É o pai de Braz Cubas. Foi o pai que disse isso aí. Tá? Uh, a, segunda, a segunda citação é do Brás Cubas mas a primeira é do pai no momento em que eles estão combinando o casamento com o Virgílio o casamento e o cargo público então eles travam ali uma discussão o pai fala isso pro Brás Cubas então a três está errada e ela é a única errada e eu falei que vocês teriam acertado quem assistiu à minha revisão de véspera porque a número um você ia matar como verdadeira Ó, Bras Cubas narra depois de morrer as lembranças de vida ok o lugar do qual o narrador fala é estratégico. Gente, o lugar de morto, tá? Então você cria um distanciamento com aquela história e está liberado, né? Para contar o que quiser, Tá liberado de qualquer julgamento. A pessoa já morreu. Então, é, essa posição de defunto autor, isso foi estratégico, né? Escrever as memórias póstumas, as minhas memórias póstumas. E isso colabora também para que a 4 esteja correta, inclusive. Tá? Então é isso, galera. Nessa questão 21, espero que vocês tenham acertado. Vamos passar rapidinho aqui pela questão de número 2. Aqui nessa questão, você tem como gabarito, tá? Estou indicando a letra A. Tá marcado letra B aí, mas é, o gabarito é letra A. Por quê? Nós temos uma sequência. Essa questão aí, ela foi bem assim dentro da letra mesmo, dentro do texto, tá? É, e aí você teria que unir, né, ligar uma coisa a outra. Tem, tem sete personagens, apenas seis espaços, tá? A única que não aparece é a dona emerenciana, ok? A sequência correta começa no cinco, tá? Então, essa moça graciosa, um tanto acanhada a princípio, falta ali elegância, é, está falando da Eulália, tá? E aí você vai, é cinco, seis, dois, né? Na dois, e quando ele fala de Marcela... Perdão. É, cinco, isso, dois, né? O rosto dizia-me que não. Ao mesmo tempo, os olhos me contavam que já outrora, como hoje, ardia neles a flama da cobiça. Tá falando da Marcela, como ela, como ela seria antes, como ela depois. Tem o trecho em que ela fala da que ele fala da Sabina, tá? Também é, é, o quarto aí, eu achei a mais gorda e talvez mais moça, porque eles haviam rompido, né, ele e a irmã Sabina é irmã de Brás Cubas eles estavam fazendo as pazes, foi naquele momento, lembram disso? então assim, você poderia ir por eliminação, tá, para chegar aí ao gabarito letra A volta aqui uh, na, a 23 a 23, ela também fala, foram três aí de memórias póstumas de Brás Cubas Tá? e na 3 você tem aqui o gabarito letra C, creio que está pedindo a correta né Assinale a opção correta em conflito com o mundo, o discurso de Ibrás Cubas na obra né? aí está dizendo um, considere o contexto da referida obra contexto geral, qual dos fragmentos da narração abaixo apresentados não representa um tom de comicidade e deboche que é muito comum no texto né? então o um único trecho o único que não apresenta essa comicidade, né, e, e, e ironia, né, deboche, é realmente a, a ser. E que ele chega à conclusão, né, creio que por então, é que começou a desabotar em mim a, hipo, a, a hipocondria, tá? É, como essa flor amarela. Então, ele, ele busca, ele buscou, quis fazer um remédio, né, que é o implasto cubas, Então, isso vem dessa hipocondria dele, como flor amarela, solitária. Ele faz uma metáfora, mas não tem aí comicidade e deboche. Então... A ponto da ponta para a C como gabarito. Beleza? Bom, galerinha, agora, questão 24. E aí, você tem as duas, tá? Que são uh, as questões de triste fim de policarpo. Vamos aos gabaritos. Da questão 24, nós temos aí, tá marcado, né? Coincidiu? É a letra D, tá? Por quê? Fala sobre o Major Quaresma e está dizendo assim: o que, que a questão pediu? Considerando o contexto dessa obra os trechos apresentados nas opções abaixo, textos do, tre do livro, qual trecho não representa a manifestação ufanista de Major Quaresma? E aí tem um detalhe importante: segundo o narrador Unicente, é um narrador em terceira pessoa onisciente E quando ele diz aqui na letra D, ele faz, na verdade, um elogio, faz uma sequência de análise elogiosa mesmo, do é, Major Quaresma dentro da obra, que ele, ele diz, é raro encontrar homens assim, mas o A, quando se encontra, mesmo tocados de um grão de loucura, ele dá até uma, uma amenizada, né, na é, na ideia de que a ah, Major Quaresma era louco, tá vendo, um grão de loucura, a gente sente mais simpatia pela nossa espécie, então está falando bem, tá, do do protagonista. Então, aqui, não que não tivesse falado antes, mas nas outras todas, você tem ali ah, esse, esse barjó quaresma bem obstinado, bem ufanista, tá? Citado ali, paixão dominante na letra C. Quando eu falo, de acordo com sua paixão dominante, o ufanista é isso, né? É o um nacionalismo exagerado, dominante, certo? Muito bem. É, nos outros, ele vai falando, né? Aí, de trocar a língua o né a língua padrão oficial do Brasil para Tupi Guarani isso é um furor ufanista, comparar o Brasil ao a, a Inglaterra que daqui a pouco tempo vai estar igual à Inglaterra então é olhar para a pátria e ver além de coisas boas ver né ir além do nacionalismo tá bom então letra D e a última gente aqui tem uma questão de português aí né de semântica no meio que é o segundo parênteses aí é, e aqui já te ajuda a matar porque sofrivelmente é razoavelmente tá é, semanticamente é isso que quer dizer então quando diz no trecho tal falava bem é, o mas já conhecia bem sofrivelmente francês inglês e alemão tá e se não falava tais idiomas lia os e traduzia os corretamente só então não falava mas lia e traduzia. Então, isso é sofrivelmente, com dificuldade, razoavelmente, tá? Então, o segundo quadrinho estando correto, você tem que dar uma analisada em outros. E aí, gente, você tem uh, letra A ou B como possibilidade. E aí, dá uma olhadinha na um, ó. De acordo com... Uma, o narrador iniciante do romance, porque a Quaresma era meticuloso. Aqui tem uma, uma descrição que poderia estar correta, mas não traz exatamente aquilo que o, o narrador dizia né, do nosso protagonista. Agora, o que vai te fazer matar essa questão né, é entender que o, a segunda afirmativa está correta e que a última está completamente errada. tá, Olha lá, a, a última foi feita para te confundir. O Major Quaresma foi levado à prisão na Ilha das Cro Cobras. Tá. Só que o motivo está errado, por ter escrito um requerimento ao presidente da Câmara dos Deputados, propondo a mudança do idioma nacional. Misturou a última parte com a primeira. Na primeira parte ele propôs esse requerimento, propôs essa mudança, sim, tá? Mas isso contribuiu para que ele fosse internado no manicômio, tá? É o sanatório Praia da, na Praia das Saudades, é outro nome, tá? Essa ida da cobra, ela aconteceu, só que foi no final da obra. Quando ele, na terceira parte, quando o Major Quaresma, lembram, denuncia para o presidente as mortes dos prisioneiros na Ilha da Enxada, onde ele era carcereiro, tá? Então ele, ele é levado para a Ilha das Cobras como preso político. E ali ele é executado. O que falou no final, arrependido por ter tido toda a sua vida, né? Isso também. É questionável dentro do, do, dessa questão. Então assim, confundiu, misturou a primeira parte com a segunda. Então a, a quatro aí, né? O quarto, a quarta afirmativa tá errada. Ah, estando certa aí, a segunda, não tem como o gabarito. Ele é realmente a letra, a letrinha A. Bom, é, nós temos um probleminha na câmera aí. Mas é isso, gente. Gabarito letra A. Eu espero que tenha, é, vocês tenham acertado e tenha dado tudo certo. Um abraço, tchau, tchau! Olá, você que está aí acompanhando este gabarito extra-oficial da prova da PN Minas Gerais. Eu sou a professora Lilian e vou fazer o gabarito da única questão de direitos humanos, uma questão muito tranquila, questão aí para gabaritar com tranquilidade aí a prova de direitos humanos. Então vamos lá. Então, a questão de direitos humanos foi a questão de número 40 e ela falava o seguinte: Em relação à Declaração Universal de Direitos Humanos e na Convenção Americana sobre Direitos Humanos, Assinale a alternativa incorreta então aqui ela estava buscando para nós qual seria a incorreta e aqui a nossa incorreta já vamos aqui ó desde logo alternativa D olha lá A, ah, ele fala que no exercício de seus direitos e liberdades todo ser humano estará sujeito apenas às limitações determinadas pela lei e exclusivamente com o fim de assegurar o devido reconhecimento e respeito dos direitos e liberdades de outrem e de satisfazer as justas exigências da moral da ordem pública do bem estar e de uma sociedade democrática. E na B fala que todo ser humano tem deveres com a comunidade, na qual o livre e pleno desenvolvimento de sua personalidade é possível. Esses dois, duas assertivas, a e A e B, relacionam o artigo 29 da Declaração Universal de Direitos Humanos. Literalidade, o que a gente já esperava, né, uma prova muito mais literal. Então a banca traz, aí você, quando você analisa as provas realizadas a literalidade dos documentos que ela exige, da declaração e da convenção. Então, aqui, literalidade da declaração universal. Assim como a assertiva aqui, a alternativa C, fala que nenhuma disposição da declaração universal pode ser interpretada com reconhecimento a qualquer Estado, grupo ou pessoa, do direito de exercer qualquer atividade ou, prati ou praticar qualquer ato destinado à destruição de qualquer dos direitos e liberdades estabelecidos. Aqui, especificamente. Artigo 30 da Declaração Universal de Direitos Humanos. E a D fala que os direitos e liberdades não podem, com exceção das hipóteses previstas na Convenção Americana sobre Direitos Humanos, ser exercidos contrariamente aos objetivos e princípios das Nações Unidas. Então é o seguinte, os direitos e liberdades em regra não podem ser exercidos contra os objetivos e princípios das Nações Unidas, exceto o que a Convenção Americana permitir. Então lá você pode violar alguns direitos, que está tudo certo... Não, não existe essa previsibilidade. Então, alternativa errada. E a literalidade da alternativa A, B e C dos artigos 29 e 30 da Declaração Universal de Direitos Humanos. Então, ó, prova muito tranquila com relação aqui a direitos humanos. Inclusive a gente falou na revisão de véspera sobre a alternativa B, falamos, ó, lá se dispõe sobre deveres. Então a gente fala muito sobre direitos, mas também existe essa relação de deveres com a comunidade. Então o ser humano também ter os seus deveres. Então, gabarito aí da prova de Direitos Humanos. Espero que você tenha ido bem. Nos vemos numa próxima. Até mais. <laughs>